Fala, galera do Geek! Eu sou o Gotcos e você tá no Detonando Geek. Finalmente alguém abriu a cortina e quem deu o primeiro anúncio oficial e mostrou a cara foi a Microsoft com o seu novo Xbox, conhecido antes como Project Scarlet e agora oficialmente como Xbox Series X. Ele foi anunciado no Game Awards, nunca antes havia sido anunciado um console na premiação do GOT, mas isso aconteceu na noite de ontem e foi o primeiro grande anúncio da festa. Aliás, o Game Awards cresceu muito em qualidade de produção do evento e ficou muito melhor em relação ao do ano passado, mas esse não é o ponto que nós vamos conversar hoje. Nós vamos falar de especificações, nós vamos falar do poderio que é esse console. Sim, ele é o maior e mais poderoso console já lançado pela Microsoft e supera 4 vezes mais o Xbox One X. Tem muita coisa para falar desse console que você vai querer saber. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação. Simbora, porque eu nem dormi ainda, tô direto do Game Awards fazendo esse vídeo para que você saiba tudo em primeira mão. Vamos lá então, foi dado o nome como eu disse e agora chama Xbox Series X. Suas imagens você já está vendo aí na tela, se assemelha bastante a um gabinete de computador, mas se a gente for comparar com o dispositivo, a gente pode comparar que ele tem uma semelhança, pelo menos de arquitetura e composição, ou pelo menos a ideia do Mac Pro de 2013. Dá uma olhadinha nesse Mac Pro, só que na verdade a concepção do Mac Pro é arredondado e do Xbox é quadrado. Beleza, então a gente já tem um nome que é meio confuso e também um tamanho e também um formato que é bem diferente para um console. Eu vou me dedicar bastante à parte do formato e tem algumas explicações que talvez levou a Microsoft a criar esse formato e faz bastante sentido. Mas antes vamos confirmar que você vai ter nesse console na próxima geração até 120 Hz, ou seja, 120 FPS em 4K, ou seja, nós achávamos que iríamos diminuir a resolução para chegar aos 120 Hz, mas não, ele pode chegar até 120 Hz em 4K. É importante falar que até 120 Hz, provavelmente essa capacidade de frame rate seja destinada a jogos competitivos como Fortnite, CSGO, Rainbow Six Siege, PUBG, entre outros, ou seja, jogos de competição, jogos que são mais leve por natureza. Por exemplo, até mesmo Gear 5, que hoje é capaz de chegar a 60 quadros por segundo no Xbox One S, é bem provável que ele consiga alcançar os 120 FPS no Xbox Series X. É, até eu me acostumar com esse nome que é estranho, vai me lembrar do Xbox One X, eu vou ter bastante problema. Mas sim, bora continuando aí com as confirmações. Mais uma vez reafirmado e melhorado. Suporte retrocompatível a todas as gerações de Xbox, inclusive o 360 e o de primeira geração. No entanto, é óbvio, é claro, é lógico, dentro da concepção até agora do Xbox One, não 100% dos jogos, mas aqueles jogos que são liberados. Me resumo, tudo que você tem no Xbox One hoje, incluindo jogos do próprio Xbox One, é 100% compatível com o Xbox Series X. Não só os jogos, mas também todo tipo de periférico que você comprou. Mas também foi confirmado, isso é muito importante, que é a parte do Ray Tracing. Havia aí uma especulação que o Ray Tracing dos consoles poderia ser Ray Tracing através de software, mesmo ele tendo um acelerador de GPU, mas a concepção toda por software. E não, foi confirmado pelo próprio Phil Spencer que é por hardware. Então nós teremos um Ray Tracing por hardware, assim como a NVIDIA faz com suas placas RTX. No entanto, a concepção da GPU é a arquitetura RDNA, que é AMD. Em toda essa especificação e revelação, cabe até uma pergunta para a AMD, porque os consoles vão ter hardware para Ray Tracing e a linha RX 5000 não possui isso para PC. Mas nós não estamos falando de PC hoje, estamos falando de Xbox. Isso já é muito bom, por sinal, ou seja, a gente vai ter um Ray Tracing realmente de qualidade, realmente efetivo, não é uma simulação por software, não é uma tentativa de chegar ao ponto que o hardware chega, a gente vai realmente conseguir chegar ao hardware. A que medida nós ainda não sabemos. Como passo de comparação do poderio desse console, foi lançado também aí um trailer que foi capturado do próprio console
do jogo Hellblade 2, que também vai ser lançado, que é da Ninja Theory, que agora é o estúdio da Xbox Studios. Dá uma olhada aí nesse trailer e veja como as imagens são realmente bem realistas, bem definidas. O trailer tá em 4K, a gente já verifica sim ray tracing, reflexos principalmente na água, com um destaque absoluto para a gengiva do personagem, que você pode ver como é extremamente realista. Mesmo se tratando de um cinematic e não de um gameplay, isso foi renderizado no console. Isso não é um filme pré-processado que é rodado, ele é renderizado segundo a própria Microsoft. Ou seja, poderio ele vai ter e vai ter bastante. É óbvio, é claro, lógico que a gente pode apostar que isso também é um Unreal Engine. E eu posso afirmar categoricamente que para chegar nesse nível na Unreal Engine é bem pesado. Ou seja, o console tem capacidade para ir além e para ir além de tudo que você nunca viu. Se ele pode chegar até 120 Hz em 4K, é certeza absoluta e também confirmado e reafirmado que ele vai rodar jogos a 4K 60, o que é show de bola. Algumas especificações também e ousadias da Microsoft no futuro desse console foram reveladas. Uma delas é DLI. O DLI basicamente é uma tecnologia de input lag dinâmico. Ele vai pegar a latência das entradas do console e vai diminuir, vai sincronizar ou vai estabilizar. As entradas que eu digo é o sinal do controle para o console, do console para a televisão e todos os inputs que você tiver que tiver uma latência. Dessa forma você pode garantir que você tem um console, como dito na apresentação, responsivo, ou seja, ele responde a comandos e também saídas de imagem na tela, e isso também significa que ele é dinâmico input lag para o áudio, ou seja, ou ele vai diminuir, ou se tiver uma latência maior, ele vai sincronizar para que você sempre tenha a mesma medida e que o controle não fique diferente da tela e que o áudio não saia com atraso, enfim, ele vai dimensionar isso dinamicamente para você. Vale lembrar que essa tecnologia DLI, ela é uma tecnologia que tem que ser implementada pelo desenvolvedor, assim também como foi mencionado que a performance do console pode ir além, isso mesmo, ela pode ir além com a implementação da tecnologia patenteada na Microsoft, o VSR. O VSR basicamente é sombreamento por pixel. Basicamente ele é um auxílio da super amostragem do MSAA, o sistema anti-aliasing. Hoje o sistema anti-aliasing ele trabalha com várias camadas, de 1x, 2x, 4x, 8x, 16x. Cada vez que você implementa a camada de anti-aliasing, ele vai usar o sombreador de pixel uma vez para cada pixel, a cada vez que é chamado a função MSAA. Se você utilizar o VSR, ele vai alocar uma quantidade de pixels, vai criar o sombreamento para esses pixels e depois ele vai repetir esses blocos. Ou seja, você não tem que usar o sombreador de pixel a cada pixel e a cada vez que se repete a camada de MSAA. Dessa forma você tem efeitos de sombreamento muito mais performáticos, mas também nos dá a entender que vai continuar tendo verificações e modificações de software para aumentar a capacidade dos consoles caso eles não consigam atingir aí todas as configurações gráficas, ou seja, ainda continua na concepção de console e tendo ferramentas para estabilizar problemas de performance, lembrando que isso é uma implementação que o desenvolvedor tem que fazer, o console não vai fazer isso automaticamente. Beleza, então falamos das specs que nós sabemos já, incluindo que nós já sabíamos, por exemplo, a arquitetura RDNA para GPU, o acelerador de GPU agora para Ray Tracing e a arquitetura Zen 2 de 7 nanômetros do processador de 8 núcleos 16 threads. É uma máquina muito grande, 4 vezes maior que o Xbox One X. Isso não necessariamente quer dizer que ele tem 24 teraflops. E por que eu estou dizendo isso? Porque ele tem uma concepção
total diferente do Xbox One X, principalmente em componentes que distinguem muito a capacidade. Um deles é o próprio processador. A arquitetura Zen, 7 nanômetros, 8 núcleos, 16 threads, é muito superior ao Jaguar de 8 núcleos que está hoje no Xbox One X. Além disso, ele tem SSD e, além disso, ele trabalha com GDDR6, que é mais rápido. Hoje no Xbox One X, para você ter uma ideia, se ele tivesse o processador da arquitetura Zen 2 com 8 núcleos, 16 threads, ele já iria muito além do que ele faz. E por que que eu digo isso? Muitos jogos, por exemplo, Gear 5, não utiliza o processador porque sabe que ele tem processos lentos e deficitários, ou seja, eles usam, por exemplo, o processamento assíncrono da GPU, fazendo a sua GPU processar coisas que deveriam ser do CPU. Outra coisa que acontece, por exemplo, no Xbox One X é que muito da memória é utilizado como armazenamento temporário, quando na verdade ela deveria ser usada exclusivamente para memória de gráficos, ou seja, uma parte de todo o poder do Xbox One X às vezes é utilizado para suprir as necessidades de disco ou de processador. Então, se o Xbox Series X tivesse 6 teraflops, mas com os componentes que ele tem, ele já seria superior. Provavelmente esse novo console deve ter de 12 a 16 teraflops, ainda não foi informado. Também foi dito, reafirmado o uso de SSD, e não só SSD, SSD de alta performance, o que induz a gente a acreditar que não vai ser utilizado em nenhum momento mais SATA para o disco, ou seja, para o SSD, que não é um disco, é uma memória NAND. Provavelmente ele utilize M.2, que é conectado diretamente ao PCI Express. PCI Express, que Zen e RDNA trabalha com 4.0, um PCI Express que carrega mais dados. Ou seja, ele não precisa utilizar a memória de DDR6 para armazenar nada, e nem como cache ele pode utilizar o SSD e vai ter velocidade para isso. E agora a gente vai falar um pouco do formato e especular um pouco, porque a partir de agora é o que nós encontramos de diferente e o que provavelmente tenha no console. Isso ainda não foi confirmado, mas a gente pode já prever muita coisa de acordo com o que foi confirmado. Se a gente voltar um pouco do que disse em relação ao M.2, a gente tem uma GPU e CPU de última geração, só que também a gente tem uma aceleração de hardware para o Ray Tracing. Tudo isso gera muito calor. Só o próprio M.2 é PCI Express e ele gera mais calor, por exemplo, que um SSD SATA. Ele é mais rápido, ele tem leituras e escrita mais rápido, no entanto ele gera mais calor. Se a gente for dar uma olhada na caixa, ele deve ser no máximo 3 dedos maior que um Xbox One X hoje na vertical, ou seja, ele não é tão grande. Ele também não tem muita profundidade porque ele é um quadrado, mas a gente pode ver o formato, uma coisa intrigante e interessante, que é a parte de cima do console. A gente vê aí a entrada de ar com espaçamentos bem largos. Dá uma olhadinha no tamanho desse espaçamento de ar. Se não tivesse nada protegendo ali, você teria a exposição visual dos componentes internos, e não só isso, você também teria o risco de cair objetos e danificar, por exemplo, cair um parafuso lá e dar um curto-circuito em algum componente. Esse objeto verde que aparece embaixo da perfuração larga de ar provavelmente seja um filtro de ar. É uma particularidade também que foi dita, que ele é ultra silencioso, ou seja, ele é um produto que emite calor num formato pequeno, mas que é silencioso. Ele tem entradas de ar espaçada, mas que também usa um filtro de ar. Um filtro de ar é muito recomendado, por exemplo, quem tem PC e usa hydrocooling, ou seja, resfriamento à água, e tem um radiador no PC. Quando você tem um radiador, você sabe que aquilo é um acumulador de pó desgraçado. Por quê? Porque o fã vem diretamente nele para poder resfriar. Dessa forma, um filtro em um console faz muito sentido, porque um PC, ele é um equipamento que o usuário faz manutenção regularmente. Já no console, você não vai ficar abrindo para ficar limpando o radiador, e um filtro de ar protege da entrada de poeira, porque o radiador se concentra. Sim, eu estou insinuando que esse console tenha um hidrocooling, que ele tenha um sistema de cooling através de água. Isso explica o silêncio que foi dado como uma feature, ou seja, ele não produz barulho. Isso explicaria também como ele vai conseguir resfriar tudo dentro dessa caixa pequena, componentes que geram bastante
bastante calor, principalmente com Ray Tracing. A gente não verifica nenhuma saída de ar mais lateral e não é mostrada a traseira pra gente. Provavelmente, essa entrada da parte de cima é a entrada do ar, ou seja, ele puxa o ar com um fan de baixa rotação para não fazer barulho, passa pelo radiador o ar frio e ele tem saída por trás, ou seja, ele faz a troca. Isso ajudaria muito toda a performance, porque isolar o calor da CPU e GPU que está lá neste console. É óbvio, é claro, é lógico que ele poderia fazer outros sistemas de condução através de cobre, mas a gente acha, ainda mais pelas especificações do Xbox One S, que já tem uma câmara a vapor, não chega a ser um sistema de hidrocooling, mas é uma câmara a vapor, ou seja, a evolução disso seria realmente um hidrocooling, um resfriamento a água. Falando do formato do console também, você pode colocar ele de pé e também na horizontal você pode deitar ele. E não para por aí, tem modificação também no controle do Xbox One. Você pode ver que o D-pad já modificou o seu formato, ele ficou mais rasteiro pro dedo, ou seja, ele deve ter uma resposta tátil melhor. E também você percebe um botão sharing agora que tem no controle do Xbox One. Sharing provavelmente para você compartilhar os seus itens capturados, capturas que provavelmente você vai conseguir fazer a 4K 60 em melhor capacidade de encoding que o Xbox One X hoje já faz, mas com uma capacidade bem melhor. Esse botão sharing também representa algumas funcionalidades de clouding, porque foi informado também que o console é totalmente preparado e conectado a cloud stream, e funcionalidades dele internas e também através de nuvem vão aprimorar o uso do equipamento. Não dá pra gente saber em relação a peso ainda, dimensões. Aparentemente ele ficou mais lapidado, principalmente nas laterais, mas ainda é uma impressão visual, não dá para bater o martelo. Basta a gente saber as specs em relação ao número de núcleos computacionais da GPU, o clock da GPU, o clock do processador, a capacidade do SSD, se vai trabalhar com um HD mecânico ou não, externo ou interno, e outras melhorias que podem vir com esse console, principalmente saídas de DisplayPort. A gente já sabe que é HDMI 2.1, mas ainda é uma incógnita tudo que a gente pode fazer. Só por último, mas não menos importante, para quem tinha dúvida se o novo Xbox viria com o driver de Blu-ray para jogos em mídia física, ele também possui um driver de Blu-ray. Deixa seu like, se inscreve no canal e agora você sabe exatamente tudo o que foi informado e talvez um pouquinho a mais do que nós especulamos sobre o novo Xbox Series X. Eu sou o Gotcose e até a próxima.